Fala galera, eu sou o Guilherme e a gente está aqui hoje. Carol, antes de mais nada, o Magic tá vindo com 25 anos pra cá e tal. Você que acompanha toda essa comunidade, o que, que o pessoal tá achando? O que, que eles estão encontrando aqui? Olha, estão acontecendo duas coisas muito especiais pra gente nessa feira. A primeira é ver um pessoal muito mais jovem se interessando pelo Magic, ver uma galera novinha olhando e falando, nossa, o que, que é isso? Pô, muito legal. E o mais importante, a gente tá vendo um pessoal bem mais velho que jogava Magic na adolescência, na infância, olhando o stand e ficando deslumbrado, sabe? Tipo, nossa, um Magic, eu jogava. A gente tá muito satisfeito com a nossa representatividade aqui. Pra mim é muito interessante porque eu comecei a jogar quando eu era criança também, né? Faz aí 20 anos atrás. E é um jogo muito gostoso, é um jogo muito inteligente. Uma das coisas que vocês estão fazendo é trazer uma conciliação das cartas físicas com o jogo virtual. Como que isso tá funcionando? E você como coordenador de comunidade, como que isso tá afetando o pessoal que joga? Olha, o Magic the Gathering Arena é a nossa nova promessa, tanto não só pra jogo digital, mas também pra eSports. A gente ainda tá em fase beta, o jogo não foi lançado, mas o jogo já pode ser jogado, ele é gratuito, o pessoal já pode fazer um download. E o mais importante, ele é um Magic exatamente como as pessoas conhecem na versão física, com os mesmos cards, com as mesmas mecânicas, habilidades, é exatamente o mesmo gameplay, só que digital. Isso era muito legal, porque antigamente tinham jogos digitais e você tinha um deck em casa e você não conseguia montar o mesmo deck, né? Outra coisa que eu fiquei sabendo, que é muito bacana, é que a comunidade feminina é muito forte dentro do Magic. Então, se eu puder falar um pouquinho da Liga das Garotas Mágicas. A gente tem muitas comunidades dentro da própria comunidade, o que é uma coisa muito bonita pro nosso jogo. A questão da Liga das Garotas Mágicas é uma das iniciativas que nos enche mais de orgulho. As meninas são super engajadas, meninas que participam de eventos, de campeonatos, que produzem conteúdo. Nós temos meninas que são cosplayers, que escrevem artigos para websites, algumas que são youtubers. Pra gente, é simplesmente maravilhoso ver as garotas jogando e se sentindo, principalmente, muito bem representadas. Até porque, nas artes do Magic, se você for olhar bem, a gente tenta expressar da forma mais coesa possível personagens, tanto femininas quanto masculinas, nas ilustrações e protagonistas das histórias. Queria convidar a todos para aproveitarem a feira e, já com o beta aberto, também se aproximar. Então, Carol, muito obrigado. Obrigada.